Grande vai promover um dos mais importantes encontros da cultura alternativa mundial. No 7º Encontro para a Nova Consciência, você vai ter a oportunidade de debater temas como religião, ciência e tradição, terceiro milênio, ecologia, ufologia, arte e misticismo. 7º Encontro para a Nova Consciência, de 20 a 24 de fevereiro, em Campina Grande. Apoio PBTU.